Uma videoaula aqui do projeto. A gente vai estar fazendo algumas atividades, o sensei vai estar fazendo aqui e vocês vão estar fazendo aí na casa de vocês, tá bom? Baixa o queixo, olha para cima, olha para um lado, olha para o outro, para baixo, para cima, ó. Alongar o pescoço, movimento os dois ombros para frente, girando, tá bom? Gira para frente, gira para trás. Abre, fecha, abraçando lá, ó. Isso, perfeito. Agora eu vou tentar relar no chão, sem flexionar a perna. Segura um pouquinho, não conseguiu relar, segura lá embaixo. O importante é manter as pernas retas. Tá bom? Vamos começar a nossa aula de hoje? Nossa técnica? Os. Agora, após o nosso alongamento, eu vou estar demonstrando a nossa movimentação de hoje, conhecida como Sotogari, tá? É uma técnica de projeção, quando a gente está lutando em cima, em pé, a gente consegue projetar o adversário para baixo, tá? Fazendo esse movimento. Então, vai estar precisando de algum parceiro, pode estar chamando o pai ou o irmãozinho para estar fazendo, tá? Então, a gente vai estar fazendo essas repetições por diversas vezes. Vou estar mostrando para vocês. Osso. Ele, muitas vezes na luta, eu vou estar fazendo o domínio atrás da cabeça dele aqui. Então o que eu vou fazer? Eu vou adiantar do lado que eu dominei o braço dele. Então eu vou caminhar para frente. E agora a outra perna que está aqui atrás, ela vai passar por trás da perna dele. Vai subir e vai entrar atrás da perna dele. Vai ficar fazendo esse movimento. Um. Dois. Três. Tá? Mão atrás aqui da nuca, segurando o braço, do lado que eu dominei o braço, ao lado que eu caminho para frente, tá? Aproximando meu peito aqui do ombro dele, e a perna que está atrás vai lá no meio da perna dele, fazendo esse movimento aqui, tá? A gente vai varrer atrás da perna dele, tá? Então este é o movimento de hoje. Osso.